Eu preciso descobrir quem pescou o Jorge. Esse peixe tá muito estranho, mano. Ele tá andando por aí faz horas. O que será que ele quer? Pera, que cheiro de sardinha? Por que você fez isso? Por acaso foi você que pescou o Jorge? Jorge? Mas quem é Jorge? Você tá muito suspeito. Vou perguntar de novo. Foi você que pescou o Jorge? Cala a boca, seu peixe horroroso. Quem é você que acabou de chegar? Foi, na verdade, você que pescou o Jorge? Pera, você disse Jordan? Não, eu disse Jorge. Ah, o que você fez com meu namorado Jordan, seu peixe tarado? Eu falei Jorge, você é sua... Ninguém mexe com meu Jordan. E eu não vou deixar isso passar. Agora eu vou mostrar minha verdadeira força que eu uso contra quem mexe com meu namorado. Vou te encher ele de porrada, meu parceiro. Espera um pouco. Eu estou sentindo o cheiro do pescador. Ele está próximo. Ontem eu estava de boa nadando com meu amigo Jorge quando do nada ele foi pescado. Eu consegui sentir o cheiro do pescador e eu estou sentindo de novo. Se eu seguir esse cheiro, eu terei minha vingança. Algo está se aproximando. Pelas minhas análises, é uma espécie de peixe? O cheiro está ficando cada vez mais forte. Cadê você, pescador? Você parece com o peixe que eu e o mestre Saitama comemos ontem. Mas o que a gente comeu não era nada humanoide, era só um peixe normal. Vocês comeram o Jorge? Então eu vou comer vocês. É, parece que eu venci. Cala a boca. Mestre Saitama, eu vou perder. Não consigo mais lutar. Adeus. Foi bom te conhecer. Espera um pouco, eu estou sentindo outro cheiro de pescador. Mestre Saitama, Genos, você tá aí? Eu te procurei por toda a parte. Você vai morrer agora. Que é isso, cara? Ah, você parece a janta de ontem. O que você disse? Você vai morrer agora, seu pescador inútil. Eu vou te matar. Genos, vamos pra casa logo.